Vamos lá, minha gente, mais um assunto aqui dentro de verbos também, né? Vamos falar do valor dos tempos e dos modos verbais, beleza? Vamos dar uma recapitulada rápida aqui, né? No que cada modo verbal expressa, né? E cada tempo verbal expressa também, tá bom? Beleza? Então vamos lá. Começando com o modo indicativo, tá? Deixa eu voltar mais um aqui. Olha só, o modo indicativo, gente. Ele sempre expressa fatos, concretudes, certezas, ou seja, ele não é hipótese. Quem expressa hipótese é o modo. Pera aí. Os slides fizeram gracinha aqui comigo, né? Opa. É o modo subjuntivo. O modo subjuntivo expressa hipótese, dúvida, possibilidade, beleza? E aí, dentro de cada modo, eu tenho os tempos verbais, né? Modo indicativo tem seis tempos, o presente, depois três pretéritos e dois futuros, né? Esse presente, ele vai expressar naturalmente, o óbvio do presente é expressar uma ação que ocorre no momento em que se fala, tá? Mas o mais comum de a gente utilizar, de fato, o presente do indicativo é para indicar fato rotineiro, hábito, algo que costuma acontecer, tá? Temos também a possibilidade até do negócio que a gente chama de atualização do passado histórico. Né, ou presente histórico, enfim, quando você usa o presente, mesmo se referindo ao passado, mas quando você está contando alguma coisa, normalmente fato histórico mesmo. Em 1500, Pedro Álvares Cabral chega ao Brasil. Olha só, chega. Estou falando de 1500, mas eu falei chega, porque eu estou me colocando lá dentro daquele tempo, beleza? Ok? Então ele trabalha hoje o dia todo, ele trabalha de segunda a sexta. Estou expressando uma ação que acontece agora e outra que costuma acontecer. Os pretéritos, gente, tem a ver com serem acabados ou não acabados, né? O imperfeito é o não acabado, é o não concluído. Como assim? Ele indica algo que ainda estava em andamento lá naquele passado. Por exemplo, ele trabalhava naquele momento. É equivalente a ele estava trabalhando naquele momento. É essa a ideia, tá? Beleza? Então, vamos que vamos. E o imperfeito, perdão, também pode dar a ideia de fato ou hábito, de hábito rotineiro no passado, né? Do mesmo jeito que o presente faz isso, né? No passado, ele trabalhava de segunda a sexta, ou seja, era um hábito dele, que ele não tem mais, mas era um hábito dele, tá? Ele trabalhava de segunda a sexta, ok, gente? Beleza, beleza? Certo? Então, é mais uma possibilidade para o pretérito imperfeito. O perfeito é uma ação concluída, acabada, tá? Ela é passada também, assim como o imperfeito, só que ela é acabada. Perfeito é feito completamente. Imperfeito é o que não foi feito completamente. Ela trabalhou na empresa. Pronto, acabou. Não tem duração, não é uma ação que dê ideia de algo que estava em curso. Não, ela trabalhou, uma ação pontual. E o mais que perfeito, gente, é uma ação. Olha só, ele é mais que acabado. Como assim? Ele é uma ação passada acabada, mas que é anterior a outra ação também passada e acabada. Quando cheguei, ela cantara. Ó, quando cheguei, pretérito perfeito, ó, acabado, ela cantara. Estou dizendo que ela já tinha cantado. Então é uma outra ação acabada que aconteceu antes ainda dessa daqui. Isso é o mais perfeito. Bom, futuro do presente, ó, claro, um fato que ainda não ocorreu naquele momento, né? Passarei no concurso em breve, é uma certeza. Ainda que não dependa de você. Quem enuncia tem certeza. Essa é a questão. Quem enuncia não expressa dúvida. Por isso que está no indicativo, tá? O futuro do pretérito é um tempo verbal meio esquisito. Ele fica na fronteira ali. Ele não sabe muito bem o que que ele é, tá? Como assim? Ele é uma ação que seria futura, mas que não vai acontecer. Então, nesse sentido, ele é certo, tá? Mas, de alguma maneira, ele indica sempre uma possibilidade futura que está condicionada a outra ação. Por exemplo, eu falo assim, eu viajaria nas férias. Bom, uma ação que seria futura, mas que eu já sei que não vai acontecer. Eu viajaria, não vou viajar. Mas eu também poderia dizer assim, eu viajaria nas férias se eu tivesse dinheiro. Opa! Eu viajaria nas férias, eu não vou viajar. Mas se eu tivesse dinheiro, eu viajaria. A condição, né, que eu impus para isso aqui, ter dinheiro. Então, se eu tiver dinheiro, eu posso passar a viajar. Ok? Beleza? Esse é o futuro do pretérito. Subjuntivo, três tempos. Presente, hipótese possível ou provável.
dá para colocar sempre na frente esse espero que, tá? Espero que passem, espero que joguem, espero que consigam. Consigam, perdão. É, dá sempre para fazer isso, tá? Pretérito imperfeito, gente, ele indica condição necessária, tá? Se estudasse, passaria. A conjunção condicional é fundamental para o imperfeito subjuntivo. E a marca dele, gente, é esse SSE. Reparem nas marcas, né? Vocês vão reparando assim, ó, se a gente voltar um pouquinho, que, por exemplo, aqui, ó, eu tenho vá, ó, beleza? Aqui eu tive o urá, urá, átono, né? Aqui eu tenho ureourá, aqui eu tenho uria. Isso vai me ajudar muito em outro tipo de questão mais para frente, tá? Ok? E o futuro do subjuntivo expressa uma possibilidade, porém, futura. Quando eu passar, minha vida mudará. É uma possibilidade, só que ela é futura. E eu uso normalmente o quando na frente. Pode usar o se também, mas o quando é o mais clássico aqui, tá bom? Bom, imperativo, ordem, pedido, desejo, tem o negativo e o afirmativo, né? Não você expressa ordem, é para não fazer outra ordem para fazer. Vamos às questões, né? A construção destacada que, devido ao tempo e modos verbais empregados, expressa fato indicado no passado e que se prolonga até o momento em que se fala é. Vamos lá? Olha só. Todos entendiam um objeto de peso e volume. Entendiam. Isso aqui, gente, ó, esse ia aqui é marca do pretérito imperfeito indicativo. Pretérito imperfeito do indicativo, tá? Pretérito imperfeito, perdão, do indicativo. Ele expressa uma ação passada que tinha continuidade ou uma ação, um ato, um hábito, né? Uma coisa rotineira no passado. No passado, fica lá. Só que ele quer o quê? Fato iniciado no passado, mas que se prolonga até o momento. Então, essa aqui não serve. Foi nelas, foi a pretérito perfeito. Pretérito perfeito, gente, é acabado, terminado. Então, nunca vai me servir para isso, né? Leitores e escritores aprenderam a se encontrar. Mesma coisa, pretérito perfeito, tá? Pretérito perfeito não resolve meu problema, tá? Não serve. Pelos últimos 1.000 anos, dos manuscritos aos incunábulos e aos impressos a laser, os livros têm sido chamados de... Opa! Tem sido chamado de livro. Olha só, está dizendo uma coisa, ó, pelos últimos 1.000 anos, ou seja, começou no passado, e continua acontecendo, eles têm sido chamados de livros. A resposta é a letra D de dado. Para algumas questões, dá para ir muito pela interpretação mesmo, né? Pelo entendimento ali. Só para confirmar aqui, letra E, com sorte, os livros continuarão físicos. Veja bem, continuarão em futuro. Então não tem algo que. Ah, mas o verbo continuar. Não, mas o verbo está no futuro. Não tem algo que dê a ideia de que começou no passado, tá? Então a resposta é letra D de dado mesmo. Número 10. Considere as linhas iniciais do trecho e as afirmações que se seguem, né? Aí vem lá, ó. No segmento, provavelmente o maior pianista de jazz em atividade, a palavra destacada indica que o autor faz uma ressalva quanto à avaliação do mérito do artista, considerando a hipótese pouco provável. Vamos lá. Provavelmente o maior pianista de jazz em atividade. Ó, ressalva quanto à avaliação do mérito do artista. Não. Eu não diria que aqui há uma avaliação do mérito do artista. Por que não? Porque esse provavelmente não está querendo dizer que ele é ruim ou que ele não é tão bom. Não, está dizendo que é provavelmente o maior. Né? Então, assim, pode ter um ou outro que talvez se iguale ali, mas provavelmente ele é o maior, então não tem jeito, tá? Falso, perdão. E essa coisa da hipótese pouco provável, pelo contrário, muito provável que seja, né? De modo provável, de maneira provável, acho que é o principal argumento aqui. No segmento, provavelmente o maior pianista de jazz em atividade, a expressão destacada marca os limites da avaliação do mérito do artista. Agora sim. Marca os limites? Claro que marca. Como assim? Não é o maior pianista de jazz da história, é o maior pianista de jazz em atividade. Verdadeira? 3. Em. Ele relembra que estava em lua de mel quando Eumir Deodato, compositor e arranjador que havia conhecido em Nova York, quis lhe apresentar um então novo cantor. As formas verbais assinaladas indicam que as ações se deram no mesmo momento do passado? Não, não mesmo. Havia conhecido em Nova York era uma coisa
anterior, é conhecer, é como se fosse o mais perfeito que a gente falou agora mesmo, ação passada anterior. E aí depois ele vem com uma que aconteceu naquele momento que ele está falando ali, lá no passado, né? Quis lhe apresentar. Então havia conhecido Nova York, quis lhe apresentar. Então essa coisa aqui é diferente, esse fato aqui ocorreu em um momento diferente desse fato aqui, portanto é falsa, portanto apenas dois, letra. Sim, meus amigos. Bom, valor dos tempos verbais aparece, às vezes aparece de outras formas até, mas na pior das hipóteses vai cair na interpretação de texto, tá? Então eu vou encerrar por aqui esse bloco com vocês, daqui a pouco a gente continua.